É mais um. Hoje com esse clássico do DOS, Bang Bang. Se você não jogou isso aqui, tá errado. O que que é isso aqui? É um jogo que você dá um tiro, tem que acertar o um amiguinho no outro canhão. Eu tô sozinho aqui, então você e eu contra eu mesmo. Espero ganhar e espero perder ao mesmo tempo. Como é que funciona? Agora vai atirar o vermelhinho. Tem que tirar pra cá. Você coloca o ângulo. Tentar um tiro mais alto aqui, uns 60 graus. E a força que eu não faço a menor ideia. Vou botar aqui 130, vai. Esse é um lixo, né? Foi um lixo. Agora aqui eu tenho que atirar alto. Vamos meter uns. Não dá pra tirar pra trás, também não dá. 65 a 230, 40. Zuni, zuni. Agora vai ficando mais fácil, porque é só aumentar aqui o ângulo, a velocidade. Já vi que o tiro foi fajuto. É um duzentão, vamos ver. Ganhei. Aí você tá falando, ah, jogo é meio fácil, meio bobo. Isso tá certo, é mesmo. Vou mais um. Agora já complicou, hein? Vamos lá. De primeira é difícil. Esse aqui dá pra meter. Ó, tem o ventinho, também tem que olhar. Ó, três, não sei para que lado, né? Porque velocidade é um vetor, devia falar para onde. Vamos lá. Ih, fajuto. Diminui um pouquinho a velocidade. Aí foi demais também. Às vezes, ó, pode ser que o ângulo não dê, né? Tem que aumentar o ângulo. Esse aqui foi fajuto, vou botar 240, vai. E zuni também. Vamos aumentar o ângulo. E acho que a velocidade pode ser 230. Foi perto. Emocionante, né? 220. Ainda tá forte. Aqui, ó, ganhou, né? Só aumentar um pouco. Chuá. Tentar, vai. Tem 2 minutos de vídeo, vai mais uma aqui. Vou tentar de primeira, hein? Agora o vento tá 36, mas pra onde, meu filho? Tá pra cá ou pra cá? Ah, vamos torcer. Vamos ser ousados, né? 85 graus, bem forte. Qual que é o máximo que vai? Zuniu. Não deu. A ideia foi boa, mas. Aí foi mongolão. Foi mongolão. Vamos ver. Um pouquinho aqui. Também zuniu. É que o negócio não é muito realista, não, né? Mas nem um pouco. Ah, o vento tá pra trás. Eu quase me matei, rapaz. Agora entendi. Entendi qual é do vento. O vento tá pra esquerda. Isso aqui sem condições, tem que ser muito forte. Tem que você botar o mais alto que der. Essa porra aqui. A 1.000. Deve ser 1.000. Quase. Deu certo, não. Vê. Puta. Já desisti dessa ideia aqui. Vamos baixar o ângulo. Meter uns. O que que eu fui botar 8? Dá pra digitar? Será? Aqui só diminui. Meio. Ah, bateu no morrinho. Vou aumentar o ângulo. Olha esse. Porra, ele pensou um tiro de trivela? Vou tentar um tiro de trivela. Tirinho de trivela. Tem aquele filme da Angelina Jolie. Esqueci quem é o malandro. Mas o cara dá o tiro de pistola. Aí ele vira rápido assim, a mão pega efeito no tiro. Maneiríssimo esse filme. Aí ele começa a dar tiro de trivela. Que nem. Acho que vai dar, hein?
Até eu nem quero que o verde ganhe, eu tô tirando de qualquer jeito com o verde. Só quero fazer o tiro de trivela dar certo. É isso, vitória. Vocês acabaram de ver um belíssimo tiro de trivela. É isso. Valeu!